Segunda luta da tarde de hoje aqui no MMA, no Comeca, aqui em Dom Helder. BISTV Oficial, apoio, Pizzaria Camila, Fábio Santos, Negócios Imobiliários, Edivaldo do Caldinho,
Aí está Marcelo Baby, o Grande Azul. Grande Vermelho, Miguel Firmino. Segunda luta da tarde. Árbitro André Augusto.
Segundo round. Aí está a segunda luta da tarde de hoje aqui no MMA em Dom Helder. Apoio, Pablo Santos Negócio Imobiliário, Pizzaria Camila. Segunda luta da tarde. Associação Pernambucana de MMA. Árbitro da segunda luta, André Augusto. We'll be right back.
Terceiro round. Aí, pessoal, Bis TV oficial no MMA aqui em Dom Helder. Apoio Pizzaria Camila, Pablo Santos Negócio Imobiliário, Instituto Jovem Samurai, Edivaldo do Caldinho, net.com. Daqui a pouco o resultado da segunda luta. Segunda luta da noite. Resultado geral. Vencedor, Miguel